Gosto mais um bocadinho assim. Mas é bom assim. É. Tens dois avançamentos rápidos. Dá para descansar um grande. Depois apertas a seguir. É o quê? Era tão bebezinho quando viu o filme. Não consigo ver um sol desta planta. Já disse 326. É uma atleta com o número de sol 326. Eu não sei se eu ia acompanhar o programa da Arnold.